Está na hora do TV Verdade, aqui somente a verdade, nada mais do que a verdade. Que beleza começar o programa com os Beatles, né? É até difícil a gente tirar o vídeo, é porque a gente toca tanta porcaria nesse programa que a gente toca 5 segundinhos, 10 segundos e corta correndo. Tão ruim que é, né? Aquele Biel, aquele estuprador, a gente atira rapidinho. Agora a Beatles a gente não corta, porque a música é tão boa que não dá pra cortar, porque é boa demais. Então convidei para o programa de hoje, que Belo Horizonte está vivendo essa semana, a Beatles Week. Tem gente do Brasil inteiro para Belo Horizonte esta semana, só para celebrar e assistir e comemorar e ver os melhores intérpretes dos Beatles do Brasil tocando. Eu convidei apenas o melhor, o top, o número um, aquele que é aclamado em Liverpool como o número um do mundo, a Geo Max. Tudo bom? Obrigado, querido. Esse é o cara que o Paul McCartney imita, você está entendendo? Tudo bem, Geo? Obrigado, querido. Um prazer muito grande estar aqui. Alegria te receber de novo. Obrigado. Para mim é uma honra muito grande. E melhor de tudo, a gente estar junto com um amigo, né? Isso é lindo esse clipe, né? Maravilhoso. Isso é de 63, pô. Não, isso é 68. Aí eu falando bobagem. Não, mas é mais ou menos por aí. É porque eu não tinha nascido, por isso que eu confundo. Pois é, eu também não. Eu só peguei na leitura. Mas, olha, isso é bonito demais, Rei Jude é um grande hino. Se for pensar, o Paul McCartney fez essa música pro filho do John Lennon. Pro filho do John Lennon. Na época o John tinha acabado de separar e tava vendo que o Julian tava meio triste, então ele fez um Hey Jules, que eu chamava Julian de Jules. Mas pra não ficar tão ostensivo, acabou mudando para Jude. E a música é uma das músicas mais gravadas de todos os tempos. É impressionante como uma música de quase 8 minutos, que essa parte do Nananá são quase 5 minutos, tocou em todas as rádios do mundo e muito, naquele período que você tinha sucesso de coisa instantânea, até hoje, né? De 2, 3 minutos, a música foi mais... E teve outra música que eles fizeram, compuseram, mas acabaram não gravando, que é outra música muito famosa, feita na mesma época, que era o Hey Robinson. Hey Robinson. Hey Robinson Milk. Tudo bem, Robinson Leite? Sabe, o cara que mais entende de Liverpool no planeta. Isso é verdade. Tudo bem, Robinson? Isso é verdade. Isso tudo aí, bem? Mas tudo ótimo, tudo bom. Hey Robinson, chegou a ser feita a música? Junto com... Eu não sei se tem algum, houve algum projeto nesse sentido, não, mas nós estamos vamos aí na área. Vamos pesquisar isso direito. Prazer estar com você, Carlinhos. Meu irmão, meu amigo, a Gilmar. A lenda. A lenda viva. Como você disse, o cara... Que o Paul McCartney faz cover dele. O número um. Tadinho. Enquanto os otários estão atrás de Pokémon na rua, nós estamos na frente com a Beatles Week, né? É isso aí. Começou ontem. Começou ontem. Já tivemos a Alminas e os Beatles, uma reunião dos grandes artistas de Minas Gerais, homenageando os Beatles, porque Minas Gerais tem muito de Beatles, né? Então, esses artistas mostram a maneira que eles foram influenciados, ou da maneira de cantar no seu repertório, ou compondo.
A gente teve lá ontem o Paulinho Pedra Azul, Márcio Greik, Tunai, Cláudio Venturini, Sideral, as meninas do Amaranto, Túlio Mourão. Então foi uma coisa sensacional, uma coisa de emocionar. E foi aniversário do Paulinho Pedra Azul, o pessoal levou bolo pro palco, foi a primeira vez que eu vi isso. Bolo no palco, a plateia cantando parabéns pro convidado, foi muito bacana. E começamos com o pé direito. Então... O Robson, a única notícia ruim que é boa... É que não tem ingresso, né? Que já está tudo vendido tudo faz tempo. Esgotado, né? Mas é o sucesso de um evento que está fazendo 5 anos. Né? Esse ano, pela primeira vez, vai estar centralizado. Muita coisa vai acontecer no hotel, né? Isso. Como é, um beijo para a Érica. Pode falar, lá no Ouro Minas. Lá no Ouro Minas. Um beijo para a Érica, lá no Ouro Minas. É como tá tudo acontece lá, né? lá em Liverpool, exatamente. Que é o Adelphi, né? Que é o catalisador de toda a festa. E vem shows a noite inteira. Tá? Vai ser a mesma coisa aqui em Belo Horizonte. E ter uma instituição como Ouro Minas envolvida nisso aí, recebendo os artistas, né? São as bandas que, aí, aí tem que puxar o saco dos caras mesmo. Porque na verdade, são parceiros, na verdade. Sabe? A Bitowic até agora tem sobrevivido, nós estamos no 5º ano, esse ano a gente conseguiu até um patrocínio muito gentil, mas de maneira geral funciona com parceiros. E o Ouro Minas é o grande parceiro desse ano, acreditou no projeto. O Robson conhece muito bem, teve com a gente, nós estivemos junto lá em Liverpool em 2010, a Alterosa esteve lá cobrindo o festival. Você sabe da importância de você ter um lugar para você manter a bitomania, que o que mantém a bitomania, além da própria música, são os fãs. São as pessoas que se reúnem, que se reencontram uma vez a cada ano, se reconhecem. Pô, te vi no ano passado, vou ver sua banda hoje. Isso é muito bacana, por isso que lá sobrevive. E a gente que está nascendo agora... pretende seguir o mesmo caminho. Hoje tem show seu com a sua banda. Isso. A Yesterday. Yesterday. Uma que você vai cantar hoje à noite para nós. Hoje à noite? Um pedacinho só porque para segurar a voz. Você não acaba o programa também, né? Você não pode ficar. All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe. Não tem música dos Beatles que não tenha feito sucesso, né? Impressionante, é cada disco é uma coletânea. E quantos anos eles gravaram mesmo? Foi curto, né? 8 anos. 8 anos, né? Só que naquela época eles gravavam praticamente um disco a cada, um LP a cada 6 meses. Tinha os compactos que eram os sucessos. Singles, né? Os singles que eram os sucessos. Na nossa época era o compacto, né? Compacto, nossa época, não, na minha sim, época. Compacto sim. Né? Depois saiu o duplo. Depois o compacto duplo. Então eram os sucessos e depois veio os LPs. Então eles tinham por contrato que fazer 2 discos por ano. O mais importante é que esses caras, a cada disco que eles faziam, você pensa, poxa, vai esgotar a criatividade. Não, a coisa vinha melhor. Acho que é por isso que eles permanecem até hoje. Nenhuma banda produziu tanto em tão pouco tempo, com tanta qualidade. E diferentes formas de expressão de exatamente, música. Teve a fase mais dançante, depois teve uma fase psicodélica. Isso que eu ia falar pra você, Rob, tem várias fotos que eles estão mostrando. No começo eles tocavam de terninho, né? Bota as fotos aí. É tendência, aí. Né? Depois eles ficaram doidaços, Sgt. Peppers. O que que era? Ele já depois no fim. Já de barba. É questão mesmo de época, né? Era uma época de muita mudança, assim, em termos de comportamento. Você tinha as guerras que ficavam pontuando essa intenção também de chocar um pouco com roupa, com o pensamento que ao longo do tempo foi mudando também, né? E os Beatles respondendo a outras tendências que iam aparecendo. Sim. Né? E por isso que eu acho que é uma banda muito grande, né? É. Que teve essa grandeza de entender isso aí e começar a trabalhar. Foram porta-voz de uma geração inteira que estava mudando. Perfeito. E eles mudaram junto com essa geração. Legal é isso. Então eles foram a bandeira principal. Então quando está começando aquele movimento hippie que você está falando, eles engajaram naquilo, levaram também. Então tudo isso aconteceu. Você que é o cara que inspirou Paul McCartney, uma mulher que eu achava linda, acho ainda, né? Foi aquela a esposa do Paul McCartney, a Linda. Ela tem foto da Linda McCartney. Não sei porquê, eu sempre achei essa moça linda, né? Ela foi a primeira mulher do Paul McCartney. Foi a primeira mulher. O Paul, na época dos Beatles, ele quebrou. O que aconteceu? Ele estava noivo, né, da Jane Asher durante boa parte dos anos 60. E aí ele conheceu a Linda. Aquelas aventuras, né? Um cara novo. Conheceu a Linda, o se apaixonou. Passando, né? Aí. Né? Parece médico lá do Vale do. Deixa eu falar. Não, mas aí o rapaz, no moço ainda, Paul McCartney, se apaixonou pela Linda, casaram, ela faleceu em 2008, 2011, alguma coisa assim, não estou lembrado, 2008.
É, e foi uma tristeza. Uma parceira musical importante. Parceira musical importante, teve com ele tudo. Ela não foi só a mulher dele. Eles ela foi parceira filhos de música. Três filhos. Ela já tinha um filho do primeiro casamento, né? E aí juntaram, são três filhos que eles têm juntos. Eu achava ela bonita, toda não, filha, e é uma. O bacana é que a Linda foi absorvida pela Beatlemania. Sim, é verdade. Todo mundo adora, todo mundo, todos os fãs adoram. Agora posso botar uma melhor, que eu acho mais horrorosa. Do que essa outra aí que você vai trazer. Posso botar uma que eu acho horrorosa até hoje? Cadê a foto daquela? Aquela. Essa. Nossa. Essa pra mim. Não, fala vocês, fala. Ah, cara, eu não meu acho. Corno, né, assim, eu acho que ela foi muito importante na construção do trabalho do Lennon posterior, ela salvou a vida do John Lennon, apesar não de não foi ela que destruiu os Beatles? Destruiu os Beatles, mas salvou o John Lennon. Salvou do quê? Salvou, ele estava perdido com drogas, perdido em tudo. Mas ela matou os Beatles, eu sinceramente acho que foi bom. Imagina se os Beatles não tivessem continuado com um bom trabalho. Acho que então ela é boa? Ela trouxe o mito. Não, aí já é outra pessoa. Boa, assim, boa pessoa. Boa pessoa. É, ajudou muito o John Lennon. Nossa, aquela foto dela de bunda de fora, não mostra não? Não, pelo amor de Deus. A bunda do John Lennon é mais bonita que a bunda dela, bicho. A mulher é um estorvo, bicho. Mulher ela, parece um Pokémon, tem que caçar. Ela foi importante no cenário pop também, como poetisa, fez trabalhos muito importantes também. Tem essa demonização porque ela foi real. A responsável. A responsável, mas eu acho que é uma grande artista, acho que ela merece. Sim. Renato Mesquita aqui, respeito. Beatles, muito bom. Tem a coleção completa em vinil que herdei do meu pai. Oh, que maravilha. Olha que fortuna, doido, cara. Olha, não dá nem pra ler tudo aqui. Mulherada mandando beijo pra você aqui. Tá demais, viu, Angel? Você tem um fã-clube feminino, assim, muito ativo, é? Já tive, né? Hoje já em dia. Já tive? É, porque sua esposa não gosta? É, não, minha esposa, na verdade, talvez seja fã número um. Ela é a número dois, é minha filha, mas assim... E elas não gostam das fãs? Não, adoram. Sempre trataram muito bem, a gente sempre... Porque o trem tá pegando fogo aqui no Twitter, tem muito viu? Fã do Ageu e de Beatles. Aonde? Lá em Caratinga, inclusive, tá aqui a revista Jararaca Alegre. Fecha aqui, Jararaca Alegre? Jararaca Alegre, com uma publicação especial aí, focada na BH Beatles Week, que é um orgulho, né, Ageu? Poxa, muito é muito legal, né? Ainda mais Caratinga é minha terra. Eu nasci em Caratinga, eu não fui criado... Terra do Ziraldo, fala mais, tem mais gente do Agnaldo Timóteo. Quem do mais? Cidão, do Sidney. Tem muita gente bacana. O Rui bacana. Castro também não é de lá? Quem? O Rui acho Castro, escritor? Rui Castro é de lá. Não sei, é de acho que é de lá, ou é Ponte né? Nova, sei lá. É, só também só tem... Caratinga é a Fernando Liverpool Moraes, brasileira. Tem muito. Olha, eu sou suspeito, eu gosto muito de Caratinga, eu não tive tanto contato assim, mas eu me considero de Montes Claros. Eu fui muito, muito novinho lá para Montes Claros e Montes Claros tem uma questão de bitomania muito interessante. Muito. Inclusive, eu fiz um show agora, semana passada, tinha quase 3 mil pessoas. Isso, inclusive, está motivando a gente começar a pensar em estadualizar a Bitowick. Oh. Acho que no ano que vem a gente vai ter a Bitowick aqui. Talvez, ao mesmo tempo, a gente tenha aí palco cara, Montes Claros. Caratinga Bitowick? Cara, palco Bitowick. Vamos fazer BH Bitowick, palco Montes Claros, palco Juiz de Fora, palco Ipatinga. A gente tentar estadualizar. Eu não quero que a BH Bitowick saia rodando o Brasil. Eu acho que tem que rodar o estado e trazer as pessoas de fora para o estado de Minas Gerais. Um abraço para outro filho de Montes Claros que é tarado pelos Beatles, Junô, meu amigo. Um abraço, nós Junô. Nós começamos junto. Tarado pelos Beatles. Começamos junto, é. A primeira formação de uma banda minha, eu e o Junô estávamos tocando juntos. Rapaz do céu. Sei o tanto que ele é velho, né? Ele é velho e você deu certo, ele não. Né? Um abraço, não. Junô. E eu já quero começar pedindo desculpa aqui no Twitter, né? Beijo pro Ageu e paulada no Carlinho. Então, na pessoa do Michael, eu vou pedir desculpa a todos os caçadores de Pokémon que estão dizendo aqui que eu chamei vocês de trouxa. Ô, Carlinho, assistimos o TV Verdade todos os dias, nem por isso eu sou trouxa, porque estou jogando Pokémon. Ô, Michael, não quis, na sua pessoa, vou pedir desculpa, eu não quis dizer que vocês são trouxas. Não, eu quis dizer que você é humano. Pokémon. Eu disse que você é um ser humano, que você está jogando um joguinho, não tem problema jogar um joguinho. Não, ele quis dizer... Eu estou dizendo que um show dos Beatles, a BH Beatles Week, é um evento muito mais importante e grandioso que merece, deserve, né? Que merece muito mais o seu tempo e a cultura do que o tempo dispensado para caçar Pokémon na rua. Eu indicaria, por exemplo, você assistir os shows
do Ageu e da Bitu, depois você vai caçar Pokémon. Não que esteja condenando os caçadores de Pokémon, não é isso. Ele não chamou você de trouxa, querido. Ele é fã do Harry Potter. Ele lê todos os livros do Harry Potter. E trouxa, você sabe que no universo é o que não é bruxo. É o que não é bruxo. Então você é um ser humano, uma pessoa. Obrigado. Né? Obrigado. Tá explicado. Você é um ser humano. Esse inconsciente inglês que nós estamos trazendo aqui. Você é um ser humano, você não é trouxa. Aproveite e acesse no Facebook a página Simplesmente Sagas. Simplesmente Sagas é a melhor página do Facebook sobre Harry Potter e outras sagas. Você gosta de Harry Potter? Fã número um do Harry Potter. Adoro Harry Potter. Mas o programa é de o quê mesmo? É sobre hoje, Beatles. Você sabe que na Inglaterra eu fui no estúdio que gravou Harry Potter. Abbey Road. Ah, no Harry estúdio, Potter. Perto de Londres. Não, sensacional. Lindo demais, cara. A gente está, na verdade, numa semana britânica. Né, a gente tem o privilégio bebendo, de ter whisky. Né, e bebe o povo, hein? Como bebe aquele pessoal, né? Senhora. E a gente está tendo a equipe olímpica inglesa que está aqui em Belo Horizonte, estão aqui. A gente está tendo um festival de cerveja cujo tema é a Inglaterra. Nós temos uma BH Bitowick, estamos falando de Harry Potter. Rapaz, falamos trem, why, suck, vem do inglês. Ou seja, nós temos uma ponte direta com a Inglaterra, né? Acho que a Bitowick é certa para poder juntar nessa ponte de uma vez. Então, o povo que está bebendo cerveja, eu vou até dar um toque para vocês beberem cerveja. Se vocês tiverem tempo, dá um pulo em Betim no sábado. Sábado vai ter a seletiva do Minas Top Models lá. São meninas maravilhosas, né? Esse é o concurso que elege as mais belas garotas de Minas Gerais. É a segunda edição e será neste fim de semana a seletiva de Betim. Garotas de 14 a 28 anos. Endereço vai ser lá na Juscelino Kubitschek 801. Juscelino Kubitschek é ali no centrão de Betim, Hotel Casablanca. Garotas de 14 a 28 podem pedir também informações pelo Gmail, minastopmodels@gmail.com. Aí vocês falam, ah, só menina bonita e magrinha pode participar. É só menina bonita, magrinha não necessariamente, né? Mas tem que estar em dia, assim. Eu não posso participar porque eu não sou menina, mas estou magrinho. Por que eu estou magrinho? Porque eu como sem culpa. Por que eu como sem culpa? Porque eu como as massas da Integral Massas. Massas da Integral Massas. O porquê que ela não faz você engordar? Porque ela é feita, a pizza da Integral é feita com massa integral. Bota aí as pizzas na tela. Uma mais gostosa que a outra. Essa é de frango, tem a outra, a marguerita, que é a minha predileta, tem a de alho poró e a doce, que o povo é tarado com ela, de banana com canela. As minhas mamães donas de casa que veem o TV Verdade, elas compram a marguerita, comem, depois elas compram também a de banana com canela e comem de sobremesa. Por quê? Porque com a pizza da Integral você come sem culpa, você não engorda, as nutricionistas já atestaram. Era a pizza dos atletas, agora é a massa da família mineira. Coma sem culpa, ligue, o telefone está na tela, e enche a tela para o povo ligar. Faça a sua encomenda, 31-98497-2893, eu volto já. Buscando sempre o melhor para você e sua família, o Funeral Plan criou um plano funeral completo. Sem carência, sem limites de idade, podendo transferir a quem quiser. E você escolhe em quantas vezes pagar e com parcelas fixas. Funeral Plan. Cuidamos do futuro para que você só se preocupe com o presente. Ligue 3079-3079. 3079-3079. No Dia dos Pais Elmo, seu dinheiro compra mais. Por R$ 39,90, você pode levar kit com meia, cinto, carteira e calçadeira. Consulte o regulamento. Sandálias e sapatilhas Milos a partir de R$ 59,90. Sapatênis diversos modelos a partir de R$ 79,90. Linha Casual Street, só R$ 79,90. Incrível, R$ 79,90. Linha Zete, por R$ 39,90. E na compra de um chinelo e uma papete, pague apenas R$ 29,90 cada. Dia dos Pais Elmo. Preocupado com o futuro, querendo novas oportunidades? Então venha para a Escola Real Master, 3422-6363. Tradição, experiência, na melhor escola de mecânica. Aqui você aprende mesmo. Mecânica de autos, eletricidade, mecânica de motos, acessórios, injeção eletrônica de autos e motos. Aulas práticas e teóricas. Matricule-se agora mesmo. Escola de Mecânica Real Master, de geração em geração, formando profissionais em mecânica. 3422-6363. Reflita um momento, pare e veja cada detalhe. Admire o mais simples do dia.
Viva hoje como se não houvesse amanhã, porque momentos difíceis acontecem. Parque Renascer Cemitério e Crematório, próximo ao Ceasa. Possui 4 amplos velórios com suíte, lanchonete e floricultura, além do diferencial, o atendimento. Parque Renascer Cemitério e Crematório. Conforto para os que ficam, respeito para os que vão. Ligue 3503-3503. Sensacional, o seu Valença que teve aqui no TV Verdade. Repete desde o comecinho a imagem para eu contar para vocês. Isso foi gravado essa semana no Rio de Janeiro. O seu Valença está lá, estava passeando pelo Leblon. Esses caras, tem um argentino, um francês, eles estavam tocando Anunciação, que é uma música famosíssima do Alceu. O Alceu parou e começou a cantar para eles. E falou que música é isso, música é alma, música é inspiração. Sensacional, né, Gil? Nossa Senhora, isso é... Ficou todo mundo emocionado e assistindo. Sim, ficou... Olha que coisa bonita, essa integração, né, da a música se popularizando. De repente chega o artista lá, imagina a emoção desses caras que estavam tocando. Tá acontecendo ali muito esse fenômeno na internet. Demais. De artistas fazendo interferências, assim, em situações públicas. Mas artistas, as, né? Grandes artistas, mega artistas. O U2 outro dia fez um... Ou seja, não, já faz algum tempo... Fez um trabalho no metrô, se não me engano, tal. E outros também. O Mick Jagger apareceu. Os caras cara que não se misturam, né? Tem os funkeiros que não se misturam. É, tem uns caras que são bons demais, né? Segurança, não pode se misturar. Não deixa estrear na festa VIP, também já tinha barraram o Paul McCartney, né? É. O seu também já tinha feito uma intervenção dessa. Muito legal, sensacional. Parabéns. Sensacional. Um beijão para o seu Valença. O cara que vem aqui no programa esquece até a data do show dele. O Ageu não esquece, é hoje, né? Hoje tem show lá no Teatro Bradesco. Amanhã tem um show meu com o Gary Gibson no Teatro Ouro Preto, que fica dentro do Hotel Ouro Minas. Infelizmente está tudo esgotado. A gente tem alguns poucos ingressos para os shows do Estação 104, para o Bar Museu Clube da Esquina, para o Circuito do Rock e para o Festival de Cerveja do FIC, que vai acontecer no fim de semana lá no Parque dos Bandeirantes. É bom esclarecer isso para o povo, né? Porque a Beatle Week não está reservada um só para hotel. Está acontecendo em vários pontos da cidade. Mas pode, né? ficar ligado um site, aí no, né? Portal UAI. No estado de Minas, está saindo todo. Exatamente, certinho. No Portal UAI tem lá um hot site BH Beatle Week, que entra lá, você vai direto na programação. Inclusive, eu queria aproveitar e agradecer muito aqui de público aos meus parceiros dos Diários Associados, ao Portal, ao Jornal Estado de Minas e a TV Alterosa. A TV Alterosa é meio que madrinha dessa história toda, porque foi lá com a gente em 2010 em Liverpool, certificou, viu como era. Quando a gente resolveu fazer uma Beatle Week aqui, a primeira pessoa que eu procurei foi o Robson Leite. Aí só vamos conversar com o pessoal. Daí foi pro Beni, abriu as portas, cheguei, você já sabia da história toda, as portas já estavam todas abertas. Então é um prazer muito grande estar no quinto ano podendo contar com essa generosidade sua aqui. E faço um agradecimento. Nosso agradecimento ao Beni Cohen, que era o diretor da Alterosa, que proporcionou essa ida a Liverpool, né, Robson? É verdade. Da equipe com o Ageu, que foi um trabalho maravilhoso. Maravilhoso. A direção da casa também. Está no YouTube ainda essa matéria, porque tá guardado, é sensacional. Aí até hoje, que nós precisamos voltar a exibir isso hoje. Seria interessante. Precisamos voltar a fazer os melhores momentos dessa série do Robson. Muito bacana. Que é maravilhosa. O que foi, meu diretor? O que você falou? Olimpíada do TV Verdade? Cadê a vinheta? Os dois, larga o violão. Opa. Rápido. Nós estamos... É o TV Verdade, Olimpíada. Em pé, rápido, os dois. Ah, o esporte aí de hoje. Entra, Blau Blau. Tênis de mesa, uma raquetada cada um. Vai começar. Como é que é isso aí? Momento Olímpico. Corta pra mim, já começou. TV Verdade é o único que tem 19 canais a menos que o Sport TV. Se você quer assistir disputa ao vivo, estamos assistindo agora tênis de mesa. Aqui estamos o Roubaro a Kombi contra o Takaro no muro. Vitória, já, mais um set, vamos lá. Tá aqui, roubaram na Kombi, tacaram no muro, no saque. Roubaram no saque, lá vai lá. Perdeu, vitória. De... Roubaram na Kombi, sobe no pódio, vai lá. Vai receber a medalha do Blau Blau, o nosso presidente do Comitê Olímpico Internacional, Blau Blau. Recebe a medalha de ouro do TV Verdade. Ficou linda, parabéns, Robson Leite. Devidamente merdalhado no TV Verdade.
Robson, você agora medalhado, medalha de ouro TV Verdade, o único programa com 19 canais a menos que o Sport TV e transmitir mais prova ao vivo. Ontem foi futebol feminino, hoje tênis de mesa. Sua mensagem final para o TV Verdade. Tchau. Que bonito. Obrigado, gente. Que... Foi bom. Emocionado. Parabéns. Agora a mensagem final do nosso grande McCartney brasileiro, grande Ageu. Feliz. Obrigado pela presença. Muito obrigado a todos vocês pela atenção aqui. Foi um prazer estar aqui de novo. E a gente se vê aí na BH Bitoica. Eu estou morto ofegante. Estou ofegante. Só com isso. Então, mas dá para cantar ou canta sem, afinar? To lead a better life, I need a love to be here. Here. Making each day of the year. Changing my life. With a wave of her hand, nobody can deny that there's something there, there, running my hands through her hair. Both of us thinking how good it could be, someone is speaking. But she doesn't know he's there. É isso aí. Espetacular. Tem gente aqui no Twitter pedindo She Loves You. Nós temos She Loves You aí? Tem algum clipe do She Loves You aí pra preservar a voz dele? Tem clipe? Tchau, pessoal. Tá aí, vocês pediram. Tem, tem? Então tá. Tchau, pessoal. Até o próximo programa. Muito obrigado. Obrigado, Adil. Obrigado, Robson. Valeu. TV Verdade. Oferece